Olá Curitibanos, bem-vindo a mais um episódio do Curitiba Podcast, eu sou o Daniel e hoje está batendo um papo comigo aqui o Juliano Rodrigues, esse papo é muito especial, o Juliano é um puta irmão meu, é muito meu amigo, ele foi o primeiro a saber desse Curitiba Podcast, só aqui há dois anos e lá vai bolinha, mas está sentado comigo só hoje aqui, né? Esperei pra você ficar famoso, né? não <laughs> <Eu> queria aceitar. <laughs> <laughs> o que Cristiano falou a mesma coisa. Vai indo, vou Vai indo. Uma hora que você tiver alguma importância, eu vou. Porque você é os amigos, brother. Os amigos. Não, mentira. Ele é um cara querido. Parceiro aqui da produtora também. ele é empresário do audiovisual. Também tá empreendendo com outras coisas saindo do audiovisual, né? Porque só do audiovisual não dá para viver, não dá para enriquecer. Você vive só de vídeo, né? Eu vivo só de vídeo. Sustento sua família assim. só de vídeo. Toda vez que eu fiz aqui, se você acompanha aqui já há já bastante tempo, quando eu fazia aqui o merchan da nossa produtora da Luri, eu sempre falava assim que a gente só não faz casamento. Porque a gente tinha um cara legal para indicar. É ele. O do casamento é ele. Cada casamento foda que esse cara faz, né? É muito bonito. Se eu casar um dia, e eu quase, né? Quase bati na trave há um tempo atrás. É. Né? <laughs> eu casaria. <laughs> você faria o vídeo, né? Claro, óbvio. Não, é o um mínimo, né? É o um mínimo, né? Com certeza. Você viu o que eu trouxe pra você hoje? Você trouxe pra eu te oferecer. Eu é trouxe pra, pra você me oferecer. E pra te acompanhar, mas não vou te acompanhar porque eu estou tomando medicamentos. Caralho, isso aqui não tá afim de sair, não, hein? Ah, é, só saber colocar, né? Vou botar aqui, ó. Eu, como um expert, eu não vou te. Eu sentir o cheiro só. Um, um golinho só? Né? Não, nada. Não, você tá louco? Vou ter uma ziquezeira aqui, não vai dar boa, não. Eu acho que, assim, como, como o assunto hoje vai ser bem bom, uhum. merece uma bebida. Merece. Vai lá, dá, dá aquela golada, eu vou dar uma golada na água. E antes a gente continuar esse papo, deixa eu dar um recado do meu patrocinador, que você conhece muito bem. Lógico. O Gabriel Braidotti, da G Braidotti. Você sabia do braço educacional dele, né? Sim, e, e se hoje eu tô tendo melhores resultados na venda e até como reposicionamento de mercado é graças a muito do Gabriel. Não, o Gabriel é impressionante, cara. Eu conheço o Gabriel há muito tempo, ele também. Então aqui tá tudo em família. Se você na tua empresa quer vender mais, quer crescer o teu negócio, mesmo que você seja eu empresa ou uma empresa gigantesca, não importa. As pessoas têm o hábito de achar que não vamos fazer um marketing planejado, vamos fazer uma recepção linda, vamos trabalhar mais equipe comercial geralmente é aquela coisa meio vamos ver o que dá. Isso não é legal, tá? O que faz uma empresa crescer é a parte comercial, mesmo que você seja uma empresa pequena, ah, sou um dentista, não? eu sou dentista, não tenho que vender, tem que vender sim, tem que aprender o processo de venda. Ah, mas eu me formei, não quero ser vendedor. Não é vendedor, vendedor é o meio para um fim. Você tem que saber vender para o teu negócio crescer e não é, e o Gabriel, ele não ensina a gebraidote que é o braço comercial dele, não ensina técnicazinha de guru da internet para você vender mais. Não é isso, tá? Tem técnica também, tem técnica também, mas ele ensina o processo comercial de longo prazo para você se alicerce e ter uma empresa gigante que fatura e que faz total diferença. Você pode ser um dentista de uma clínica ali, você e a sua assistente, ou você pode ter uma grande clínica, franquias e tudo mais. Depende muito do seu processo comercial, marketing tá junto, marketing tá junto, mas a única coisa que faz uma empresa prosperar é o processo comercial, é a parte comercial. Se a, se a tua equipe comercial ou você tá redondinho para vender mais, com certeza você vai crescer o teu negócio, vai enriquecer. De forma saudável, legal, sem promessa, sem ilusão, tá? Pode ver. Falava Augusto, fala isso Sim. e tudo mais. E o mais legal, além de todo o conhecimento que o Gabriel já tem, ele já ensina a galera no braço comercial, ele é o mais novo e único licenciado do Gran Cardon aqui no Brasil. Sabe o que é o Gran Cardão? Não sabe? Então Pesquisa no Google. Você já Dá um vai ver. Google aí. Dá um Google que você já vai saber quem é o Gran Cardon e ele... Está trazendo esse conhecimento para você aqui traduzido e adaptado para nosso território nacional. Porque é diferente, né? Vender nos Estados Unidos, vender em Portugal, vender na Espanha. É diferente, cada um tem uma questão cultural. Até aqui nos estados tem uma diferença. É, tem muito, bastante diferença. Tem bastante. No sul, que ele é gaúcho, em São Paulo, que eu sou paulista, tem diferença de como você trabalha. Ele consegue adaptar. E por conta do patrocínio aqui do, do Curitiba Podcast, ele tá dando. 30 minutos gratuito com ele mesmo, tá? Uma mentoria gratuita, 30 minutos online, tá? Se você clicar aqui no QR Code na tela, no link da descrição, e você vai ter com certeza um mapa do teu negócio que você pode melhorar gratuito! Gratuito! e você, eu garanto que você vai ter o meu o seu melhor mês de venda. Então não perde, que isso aí não vai ser para sempre, é por enquanto. Marca esse papo com ele, ele vai entender. Ah, mas ele tem curso para vender tem? Tem curso de entrada dele que eu de uma pizza, tá? E você já consegue seguir é, os passos para você prosperar. Ah, eu quero o público dele é muito do mercado financeiro, sabe, Juliano? Então assim, ah, galera, eu quero Sim. enriquecer com o mercado financeiro não, você investe o dinheiro que você ganha depois. Você, Primeiro você tem que ganhar. É que nem eu quero enriquecer com Airbnb. Você tem grana para comprar um monte de apartamento? Não tem. Você precisa construir esse patrimônio, construir a riqueza. Por isso que a frase dele é Sales Growth Health. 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 Eu sempre erro essa palavra. É, health né? é vida. Que é vendas, crescimento <laughs> e riqueza. Né? Então, assim, uh, você vai com certeza chegar lá, se me ouvir, pega a dica e vai lá e confere. Tá bom? Fechou? Agora voltando pro papo aqui com o meu amigo Juliano. Juliano, aí, o que você tá achando de participar do Curtir o Podcast? É uma honra, ah, absurda. É... <laughs> Cara, na verdade, assim, eu ansiava por esse momento há muito tempo e, e, na verdade, quem se sabotava de não estar aqui era eu mesmo. Sim. Né? Sim. Nunca foi você. Você cansou de me convidar. Uh, só que, né? Você sabe? Eu falei para você há um tempo atrás, nem no Brasil eu estava. Eu é, disse pra você, é internacional. Daniel. Internacional. <laughs> eu, eu só respeitei ele quando ele ficou internacional. Eu falei, não, agora você merece. E eu disse, Daniel, tô pronto. Lembra? Você lembra dessa frase? Lênia. Ela foi, talvez tenha, não tenha tido tanto impacto para você, mas para mim foi muito impactante. Claro eu que foi impactante para mim. Agora posso eu falar que a gente tem um parceiro aí, uma <laughs> produtora, que é parceira aqui da Lourdes, que é internacional. É, com certeza. Então, fora essa ansiedade, realmente eu estou muito feliz de estar aqui. Conversando contigo hoje e a gente conversou muito no fim de semana também <laughs> <laughs> não fale. pois é né festa em casa nem sei o que o que dizer agora já contei tudo eu já ti. contei eu já ele me contou foi lá em casa até e, e achei muito bacana por isso que a gente já quis gravar hoje né cara Que você tá quentinho fez uma viagem foi para Itália produzir um casamento lá né cara isso é muito top é, então, assim, são, são mais de oito de, de anos já que a gente está produzindo casamentos e, e sempre com um sonho desse de fazer algo fora, né? uhum. e, e eu já tinha feito um na, na Argentina, em Buenos Aires, eu já fiz, uhum, claro. né? E em vários outros locais do Brasil, mas assim, internacional eu tive esse na Argentina... E sempre quis fazer um. Bati na trave com um em Las Vegas por, por Nossa, conta. Ia por... casar cara, a galera de Elvis? Isso, eles iam. ia ter o Elvis tocando lá e tal. É, e eles iam casar num cassino. É. Ia ser, não, eles iam não, eles casaram. Eu é que não pude ir, que tive o visto negado, não consegui. Ah, tô, não sim, é. sim. Contrato fechado, tudo certinho, não consegui. Daí te não, viu, é te pior viu. que quando nega, é, é difícil conseguir. Não, ver. não tem. Você tem que esperar um tempo e tal, e aí não adianta você ficar injetando grana, não, não, porque se, se eles negaram hoje, a probabilidade deles negar amanhã é gigantesca, é, gigantesca de novo. Gigantesca, né? é. Então, é, às vezes eu olhar, olhar para si, entender o que, que aconteceu e até perceber talvez que não fosse o momento. Uhum. Eu acredito que naquela época, uh, se eu, eu, eu fosse a Las Vegas, eu ia chegar aonde eu queria muito rápido. E, e aí, sem estrutura, sem consciência né, de como você chegou lá, eu acredito que não não, não seria tão bom como foi agora. Na, na Europa, né? Então... Na Europa, aham. Uhum. E lá você e lá foi produzir um casamento de brasileiro, né? Isso, isso. Isso o que eu achei mais, mais curioso. Quando você <laughs> me contou, você me contando, você me, me contando, só no final eu fui entender que era aqui do Paraná, inclusive. Isso, na verdade, eles têm parte da família aqui no Paraná e no Mato Grosso. Ah, verdade. Então, já, eu já tô com um convite oficial para ir ao Mato Grosso, visitar eles lá e, e talvez produzir alguns casamentos lá, né? E... E aí, o, os. A princípio, pelo que eu entendi, os pais dos, no, dos noivos são do Mato Grosso e da noiva são daqui de Londrina, ah, no Paraná. Legal. E aí, por que, que eles foram casar lá mesmo? Eles, eles queriam casar, mas acreditavam que não, não, não era a hora aqui. E eles decidiram que ia fazer um tour em família pela, pela Europa. Uhum. <laughs> Tá, né? É. Né, Isolda? E... Tá, né? <risos> bom, <risos> né? Vou até tomar mais um gole. Toma mais um gole, bom, um em família. Gente, vamos fazer. Tipo, vai lá, do, esqueceram de mim. A galera viaja tudo junto. <laughs> é dinheiro. Oh, como dinheiro é bom, né? E aí, nesse meio tempo, eles definiram: bom, já que a gente vai fazer esse tour e a gente quer casar num lugar diferente, vamos casar na Toscana. Né? <laughs> tá bom, né? O melhor estilo Ronaldo. E aí, eu junto, logicamente, que isso é uma coisa que não se faz sozinho. Então, é, é, eu tive apoio de outros empresários também nesse ramo, não do audiovisual, mas que compõem os eventos em si tipo, os essas e coisas. isso. Tá. Então, então, que conseguimos fazer com que viabilizasse tudo dessa forma para estarmos lá. Mas sabe o que, que foi mais surpreendente? Foi chegar lá e descobrir que a maioria das, da, das pessoas mais bem sucedidas lá nesse ramo são brasileiros. Sabia disso? Não, não. Sim, sim, sim. Tem muitos brasileiros que moram e trabalham lá com esse tipo de coisa. Mas eles não fazem aquele, aquela tua pegada que você faz. Porque o teu é um, um, um cinema, é um, é um filme. Nossa, é, é, é cinematográfico, é... né? Os teus filmes de casamento. É, é que assim, eu, eu, já, eu já ganhei muitos elogios e muitas críticas por causa disso. Desculpa, tô batendo aqui Sério? Barra. críticas? Isso por quê? Porque eu nunca, Daniel, estudei é, sobre vídeos de casamento. Eu nunca fiz um curso com o Guilherme Coelho, por exemplo, que é referência. Uh, e outros caras. E até acho que faz dois, três anos que eu não vejo um vídeo deles para tomar como, como, referência. como referência. A minha referência é única e exclusivamente o cinema. Sim. Então eu estudo cinema. Uh, claro que a gente existe um abismo de diferença entre você fazer um, um vídeo de casamento e um, uma produção cinematográfica em relação tanto a equipamentos quanto a controle de luz e cenário mas enquanto mais você consegue trazer pequenos elementos para dentro do vídeo uh, mais você consegue ter um resultado cinematográfico. Eu, eu acredito que assim, a base para eu iniciar qualquer vídeo de casamento meu é que ele precisa ter início, meio e fim. Que aí você conta uma história mesmo. Tipo, isso, três atos. Isso, as imagens elas têm que se conectar. Então, o que aconteceu antes não vai aparecer no fim do vídeo, uh, uma cena que a gente fez antes, porque isso não, não conta a história. A não ser que a gente faça, como eu já montei uma vez, que ele ia e voltava. Mas no, aí era. Isso, eram duas histórias em paralelo contando os, o, o antes. E, e da cerimônia do casamento em diante, onde no final acabava na cerimônia. Entendi. Então era da cerimônia para frente, da cerimônia para trás e no final terminava onde começou. Então o ciclo. Ah, eu sei que, que legal, que legal. É o tipo fui... dark, assim, ah, sabe? É irado. <laughs> isso, isso. Caramba, você sabe o que? Eu vou fazer até um andendo aqui, vou dar uma rasgada de seda no meu amigo aqui e merecida. É, você ainda não, não conhecia o trabalho dele, né? A Isola tá aqui há pouco tempo com a gente tudo que é o trabalho mais acho que você já viu falando com o Duda trabalho que tem essa questão não drone ou que tem essa, essa carinha mais cinema mais bem fotografada que tem uma, um bom plano é o Juliano que faz com a gente a gente paga o cachê alto dele para ele ir lá fazer todas as gravações externas assim, uma coisa que precisa e para mim, mim é um prazer Sim. É sempre estar tá lá mas eu eu, eu eu digo que assim a frase que eu sempre recebo quando você me chama é assim eu preciso de uma ideia diferente, fora da caixa, eu preciso de você. Então, Nossa. é assim que a, gente, é, que a gente. A gente chega. Né? Acho que o, uma das coisas que que fez a gente ficar mais puxado para o cinema, isso há muito tempo atrás, foi quando eu entrei com a ideia de colorização. Uhum. Né? Então, isso é uma das coisas muito fortes nos nossos vídeos também. Então, cada um tem tem a sua colorização. Ah, Juliano, mas é cinema? Existe um roteiro antes e tal? Não, mas o casamento em si, ele já possui o seu próprio roteiro. Uhum. Né? Então, o que a gente faz? A gente uh, traz aquilo que é a essência de cada casal. E para isso eu preciso conhecer bastante. Entendi. Então, o nosso método de trabalho é um pouco diferente. A gente precisa conhecer muito do casal, entender o que que gosta, o que que não gosta, o que que é importante, o que que não é para trazer isso pro o vídeo, né? Eu, eu por exemplo nunca fiz um casamento, nunca fiz, nunca fiz. Né? Você já tinha que comer. eu tenho uma vontade de ir contigo um dia para ver como é que é. E, e todo, uma pergunta que eu tenho: todo casamento ele segue uma, um padrão, assim? É, ele segue uma rotina igual ou não? Cada casamento de um jeito? Assim, primeiro a igreja, depois festa, isso é óbvio. É, Mas ele... tem uma preparação anterior? Qual é tem. a rotina de um casamento, de uma produção de casamento? Tem. A rotina do casamento, ela, ela, ela por si só, você recebe um, um, um mini roteiro da cerimonialista, geralmente, né? Elas... Ah as boas cerimonialistas vão te entregar isso com horários tudo certinho que vai, o que vai acontecer que função hein, e e os casamentos por si só eles têm um, uma espinha dorsal que isso vai ser quase sempre igual uhum. nessa espinha dorsal que é a que nem você falou se arruma depois na né, cerimônia pós cerimônia, janta e tal. Então isso vai seguir. Agora o que acontece ali nos bastidores é o que realmente importa. Então o casamento ele é, digamos que como você falou, ele é igual sempre. Isso aí, você tem que ter saber fazer. Agora a, frente, né? a energia e, e as os sentimentos, o que está envolvido a, né, tenho, vou trazer uma palavra bonita, que a egrégora que, que se constrói em volta do casamento, é isso é o meu desafio de trazer, entendeu? Entendi. De... A gente vai pegando na no sentimento da galera. De isso, na, na verdade, é muito mais que isso. Uh, eu falo para quem vem trabalhar comigo é é muito mais que isso. É uma percepção aberta e você tem que, de certa forma. A palavra mais correta não é prever, mas é quase isso. Você tem que prever que algo. que alguém vai se emocionar naquele momento. Hum, entendi. E aí você, você vai já tá ali. Que a mãe tá ali, já preste, você já vai. Isso. Já pega o câmera, fica ligado. Só que, só que olha só como isso é interessante, porque isso acontece antes. Quando eles estão se arrumando, você começa a perceber quem está mais envolvido e quem não. Aham, uhum, saquei. Entendeu? E aí você começa a conversar e você faz perguntas. E aí, muito ansio... muito ansiosa, né? Tá tá tranquilo. Aí geralmente as noivas falam: "Ah, eu tô um pouco, mas a, a, a minha mãe tá esperando por isso". E Você já sabe. Já sabe que ali vai ter caldo. Ali... Isso, você já sabe tipo que é Tipo de ali... reality. É, é praticamente isso e, e você de certa forma mesmo que não seja diretor você pode direcionar utilizando, uh, utilizando algumas frases ou com perguntas isso é direção na verdade né? Uh, isso então que nem assim existe um, um, um gap de tempo entre o noivo estar esperando a entrada da noiva porque a noiva desce do carro a cerimonialista vai lá instrui ela então isso aí dá uns cinco minutos mais ou menos que o noivo fica ali aguardando ela entrar e aí nesse momento ele tá um triz da emoção. Eu, o que que, o que, que eu, eu, eu geralmente faço, já cansei de fazer. Eu chego e disso assim: Falta pouco, hein? Você fica tiscando o cara. Imagina como é que ela tá agora. Você já imaginou as músicas tocando e ela entrando. <risos> <risos> e aí, cara, o cara chora piedosamente, não tem ó oh. é. ah é <laughs> e, e a gente diz e se não chorar a gente dá um pisão no pé é, que daí resolve eu, rápido sério <laughs> eu não sei se eu vou chorar no meu casamento ah se for comigo você vai chorar com certeza então é só chegar para mim e falar assim Daniel vai dar errado você <laughs> vai se fuder depois você vai só perder tempo. Aqui. Aí, aí você vai chegar. Ah, pêbado. bosta de novo, não! Aí você vai chegar bêbado no Bêbado! Mais. Ah, não, eu não caso sóbrio numa igreja com aquela galera me olhando? Duvido. É não tenho nada contra quem casa bêbado. Eu lembro de esperar a minha, a minha esposa esperar lá no altar e ficar respirando fundo para conseguir focar o olhar. <laughs> de tão bêbado que eu tava. Cara, eu não vou ficar tão bêbado, <laughs> mas sóbrio. <laughs> eu não subo no altar daquele, todo mundo me olhando. Eu não sobro, eu não subo. De jeito nenhum. Então, então assim, embora. E, e, e o, no casamento envolve muitas coisas. São, é, é a expectativa de muitas pessoas. Entende? E você, de certa forma, a, a minha função lá é alinhar essas expectativas. Hoje é, é muito diferente, até. Já, eu acredito que se fosse me perguntar isso, mas uh, hoje o que mais se vende é vídeos extremamente curtos. Isso que eu ia perguntar o tempo desses vídeos, porque antigamente fita de casamento, né? Fita, VHS. Puta, era chato, era, era uma, câmera câmeras ruins. Era uma bosta. Nossa. Não, não é nem pelas câmeras. Era só pra ficar zoando. Olha lá, a tia, a uhum. Totinha, bêbada era isso não Agora... ju justamente justamente eu iniciei né junto com, com alguns que são amigos meus assim como são os seus é, eu sou seu amigo justamente nessa transição onde a gente transicionava do vídeo registro é registro para né? uhum. é, o filme entendeu o que é o filme o filme ele é artístico sim então, hoje, o que mais eu vendo, e foram 56 no ano passado, 56 casamentos vendidos no ano passado, uh, é um vídeo, em média, de 8 a 12 minutos. Tá, tempo bem legal, vídeo YouTube, né? Tempo Isso. ok, porque antigamente Isso. eram uns vídeos de 3 Nossa, horas. Nossa, mas vai ter todo o meu casamento? Sim. Eu largo a essência do que é o seu casamento de uma forma com narrativa, construído... Com início, meio e fim. E, e com três mom quatro momentos distintos, na maioria das vezes. Entendi. São quatro tipos de emoções diferentes. Que irado, cara. Né? Então, isso tem que acontecer. Se não acontecer, não é o meu vídeo. Entendi. Né? Então, então, geralmente, é isso que nós montamos e entregamos hoje. E... E é o que mais vem, sim. É. Difícil foi no início vender a ideia que as pessoas estavam acostumadas com vídeo de 40 minutos e tal, que é um saco. Não, não dá para aguentar. Não. <laughs> Deixa eu contextualizar de novo. As pessoas acham que entrevistar, bater papo no podcast. Eu não falo, nem chamo isso aqui de entrevista nenhum, com ninguém, né? É um bate-papo. Mas acham que quando é com brother é mais fácil. Não, porque como a gente já conhece muita coisa, a gente esquece de fazer umas perguntas importantes e, e explicar coisas importantes. Deixa eu deixar claro aqui pra galera, agora que me toquei. Ele não é... Ele não só produz casamento. Ele, ele tem duas produtoras, uma só voltada pra casamento, uma é igual a Luri. Tecnicamente ele é meu concorrente, mas não é. A gente é brother. A gente Sim. passa trampo com o ProJô, faz junto, a produção, que é assim que cresce também. Isso aqui é legal. Eu já com... eu já... A minha produtora é enraizada com o equipamento dele. Isso. Você pergunta você tem a Sony 66? Tenho. Tem gimbal? Tenho. Tem drone? Tenho. Ele tem. Sim, com Eu certeza. vou comprar. Ele tem. Pra que eu vou comprar? <laughs> Deixa ele que se lasque pagando. <laughs> pra um belo cachê depois. É, então assim, você tem a lista de materiais que mais te atende no dia a dia. Eu tenho a lista de materiais que mais me atende no dia a dia. Quando vem é, um trabalho que é. Ele é incomum, nós dois juntos fazemos. Exatamente. Entendeu? Inclusive, gente, a câmera que está apontada nele, ele que me deu. Dei da de presente. Briga, deu. Eu, eu arumei uma briga com meu filho, porque eu dei de presente, porque meu filho já tinha se adonado da câmera. Ele tá vendo? Me deu de presente, cara. Uma das câmeras do podcast está aqui bonitão, porque ele me deu de presente. Tá vendo? Isso aqui é parceiro, ele me deu, veio aqui e falou: <laughs> Ó, presente. Eu nem pedir. Poderia ter pedido, mas ele me deu de presente. E não que ela não servisse mais pra mim. Ela é um e, muito boa. Eu acredito que hoje ela, ela ela era uma câmera de backup, mas eu acredito que hoje ela tá tendo muito mais serventia com você do que com Nossa, aqui ela tora todo dia. É. Todo dia ela tá a um milhão aqui. O, o, você teve a experiência na Europa isso também já te Botou no outro patamar, né? Na Argentina, Europa, já te coloca. Além do teu trabalho ser impecável, já te coloca num patamar diferenciado, né? É. E, e lembra do que eu falei de estar pronto ou não. Eu acho que isso, eu acredito que isso tenha passado muito mais por uma reestruturação interna, né? O que que, que, que isso quer dizer? A empresa sempre teve preparada e eu sempre tive feedbacks como como o teu. Agora que tu me falou que é sensacional e tal. E, e cara não sei por que eu não achava isso então isso ao longo do tempo foi foi martelando e ajustando e passando por essa mudança né e eu percebi é, junto com o um padre meu que ele é tão amigo quanto eu de você assim ele ele me ajuda muito e, e até é o, é o cara no qual nós vamos abrir a imobiliária. Que eu cheguei lá e foi muito sutil, nem ele percebeu o quanto ele foi tão importante para mim. Onde eu cheguei, e ele mostrou uma. desenhou uma pirâmide e disse assim, Ju, olha só, essa aqui é a pirâmide do ser. A maioria das pessoas inverte ela, onde ser embaixo, fazer e ter. E a maioria das pessoas inverte isso. Como, Daniel? Isso a gente vê desde novo. Ah, quando eu me aposentar, eu vou viajar pelo mundo. Quando eu tiver uma câmera boa, eu vou fazer o um vídeo tal melhor. E, e aí você bota o ter em primeiro lugar e você nunca tem. Sabe o que, que acontece? A pessoa se aposenta e continua enfiada hum. dentro de casa. Não é a maioria. Isso. Então, assim, é ser primeiro. Primeiro você é. E, e ele, ele desenhou rapidão ali, só que para mim aquilo começou a. Sabe quando começa a cair um monte de ficha assim? Parecia um caça-níquel assim. E eu disse: Cara, todo esse tempo é isso. E aí eu já fui pra Itália com essa chave virada. Sabe? De, de assim, não, eu, eu, eu tenho o que eu tenho, só que eu, eu realmente mereço tudo que eu, que eu tenho de feedback. É né? é assim. e todo e todo o resultado e e aí quando você é você entra no ser você começa a fazer e aí você começa a ter e aí o ter não é só material aí você começa a ter reconhecimento aí você come, tudo aquilo que você queria antes só que você queria antes de ser exatamente entendeu e você eu, eu gosto muito de uma coisa que você falou muito para mim esse fim de semana né que foi ah Joga pro universo. E, meu, você me contou principalmente as coisas que aconteceram na Itália. Joga pro universo. E tudo deu certo. Né? É uma coisa muito legal. E sabe que isso, eu aprendi isso esse fim de semana? Joga pro universo e vê o que acontece. É. O joga pro universo, a gente tem que ter muito cuidado. E, e isso aí não sou eu que estou dizendo, tá, Daniel? Isso aí, se você pegar milhões de literaturas, vai falar de várias formas diferentes. O livro O Segredo fala isso. Uhum. Então, assim. Não é a lei da atração, isso ficou muito banalizado. Uhum. Mas o joga pro universo. É, tá mais em você confiar em você, entendeu? Uhum. Do que qualquer coisa. É assim: não importa o que acontecer, eu vou resolver e o resultado vai ser X. O que é jogar para o universo é você se desprender do como, desse caminho que você trilha até chegar lá. E você ter convicção de que você vai chegar, independente do que aconteça. Sim. Você vai chegar. Então, e quando você faz isso, é muito interessante porque você começa a ser surpreendido de forma positiva todos os dias. Entendeu? E você começa a ver coisas, até em coisas ruins, uh, que parecem ser ruins. E, e isso começou uma análise, por exemplo, né, uh, tive alguns problemas, uns, uns trabalhos que não deram certo e que na hora eu fiquei triste mas depois eu passei a refletir. tá mas eu passei seis meses dizendo que eu não queria mais e agora que o universo me deu isso eu tô achando ruim você Sim. consegue entender entendi então assim só porque não foi como eu queria entende isso quer dizer que não valeu e muito não quer dizer que não então esquece aquilo né e olha para frente continua olhando para frente sempre sempre Sempre. E essa viagem para Itália Ela foi assim, e eu queria que ela fosse assim E isso é que foi legal Porque eu queria Que ela fosse vivencial E não turística uhum, e, foi, e foi bem vivencial E foi bem vivencial né Então eu peguei trem Eu fui no mercado Eu Eu, eu andei de ônibus Eu Trabalhei né, eu fui em, em, em reuniões lá, comentei que fui é, parar numa reunião de... da Herbalife oito. lá na Itália. Né, então, <laughs> então Tem, assim, e isso tudo aconteceu justamente porque eu não Não planejou. Né? É, não, eu você não planejou. Eu não Porque imagina rolar. se eu tivesse um hotel para ir no fim do dia, eu não poderia ir para outras cidades como eu fui. Uhum. se eu tivesse que estar tá indo nos locais, então assim uh, eu não sei isso. Eu diria quando chegar a hora eu vou ver o que eu faço. Quando chegar a hora de dormir eu vou ver o que eu faço. Quando chegar a hora eu vou ver o que eu faço. E ao mesmo tempo aceitar convites e oportunidades, né? Ah, você quer ir no, numa reunião? Porque começou assim. Você quer ir numa reunião lá do Herbalife? Eu poderia ter dito não, no Herbalife não. Eu falei, ué, vamos. Aí o que, que aconteceu? A reunião era em outra cidade. Tá parecendo que tá narrando aquele filme Sim Senhor do Jim Carrey, né? Que fala é só quase. Assim. Uh -huh. É, quase isso. <laughs> só que a reunião era em outra cidade, era em Turim. É uma cidade que eu queria muito conhecer. Mas a live na Europa, eu vou também. <laughs> e... É, isso. Então, então, assim, eu queria muito. E Sim. aí eu fui de graça. Ganhei janta de graça e voltei de graça. <laughs> Não gastei nada e conheci o Turim e conheci Turim entendeu fui lá onde foi gravado o Velozes e Furiosos por exemplo seis foi gravado lá em Turim eu fui lá foi é. bem legal porque realmente é igual é no filme os caras <laughs> não mudaram nada e, e tive a oportunidade de, de conhecer isso e e sempre que eu tinha a oportunidade de caminhar ir caminhando eu eu ia e aí nessas caminhadas lá em Turim por exemplo eu encontrei brasileiros que fazem aula de capoeira lá descobri que estava tendo um, um festival de cinema brasileiro então tinha brasileiro para tudo que era lugar ali a gente já ficou conversando <risos> <risos> entendeu e, e assim isso ia surpreendendo cada vez mais isso é uma coisa que eu, que eu costumo fazer né eu eu digo assim não isso eu vou resolver isso vai ser resolvido e eu tiro da minha cabeça e jogo para que o universo resolva. Maravilhoso. Sempre, Juliano? Não. Às Sim. vezes eu tenho que tomar a frente e fazer. E resolver. Isso. Mas coisas que eu não preciso estar tão atento no como... Uh, é assim. Eu, eu morar em Curitiba foi assim. É, né? Você veio mesmo. Eu tive né? aqui há uns 5 anos atrás. Eu tô morando há 3, agora em agosto fecha 3 que eu tô morando aqui. Mas eu tive há 5 anos atrás. E eu saí daqui dizendo: um dia eu vou morar aqui. E só. E deixou rolar. E deixei rolar. E hoje eu tô aqui. E bem realizado, por sinal. Aqui é bom demais, né? E é. antes de tirar o pé da Itália, eu falei: um dia eu vou morar aqui. E vai, com certeza. Eu vou com certeza. Você tá bem, a gente conversou bastante, você tá bem, bem afim de fazer isso, né, cara? É, mas sabe uma coisa que ficou claro para mim já desde antes. Eu queria morar na Europa, mas agora eu decidi já o local. Então, olha que louco! Você começa desde um tempo, uhum. e aí você vai jogando e, e, e o universo vai te entregando coisa. E você quer ou não quer, você aceita ou não. E, e aí eu decidi que é a Itália. Mas eu não quero fazer minha vida lá. Eu quero morar uns dois, três anos lá e voltar. Ah, é? É, não ah. quero, não, não quero viver lá até o final da vida, não. Você quer morar um tempo para ter a experiência de morar dois, três anos lá? Eu quero morar um tempo para ter essa cultura. Eu sou, sou, eu sou viciado em filosofia de vida. Então eu amo estudar culturas diferentes e tal. E eu quero absorver essa cultura porque eu gostei muito. E mais do que isso. Da oportunidade para o meu filho de futuramente ter um networking lá para que ele possa escolher onde que ele quer viver, o que, que ele quer fazer da vida dele. Ah, show de bola, cara. Entendeu? Sabe que a gente falou das duas empresas e não falou o nome, né? Então dois ruins de marketing aqui. <laughs> vai, vai, eu acho vai, que meu... eu não falei. A Kelvin é a de casamentos e Kelvin... a Fônica é de publicidade. Kelvin Filmes com dois Ls, com K. E dois L's. É, realmente é difícil. Tá aí Já descrição. foi criticado tá aí pelo tá marketing mesmo. por causa disso. Ah, esse nome. Não importa. Ele é Kelvin com dois L's. É, a Luri também. O marketing pode ser ruim nesse sentido, mas ao mesmo tempo, se você pesquisar no Instagram, é a única empresa que é escrito dessa forma. Você não vai ter como errar. Se escrever certinho, é a única. Tá, <laughs> Entendeu? Tá. Tem bastante coisa no Instagram dessa tua viagem também. Tem, tem bastante coisa e eu tô montando um mini documentário daí. Tem coisas que eu não coloquei nos histories e tal. Por exemplo, que eu cheguei lá na cidade de Asti, eu tive que esperar o ônibus, que até perdi depois o ônibus. Aí uh, tinha um parque de diversões nostálgico, a moda antiga, tudo tudo em italiano. Aqueles, sabe aqueles parques de diversões que o cara só vendo o seriado do Chaves? Né? Era aquilo. <laughs> com o com Isso, que... isso aí. Exatamente, exatamente, isso. exatamente isso. Então. Uh, Teve isso, teve a madrugada em Pisa, onde eu fui na torre de Pisa na madrugada, às três da manhã, não tinha ninguém. Então, tem, tem muito material lá. E aí eu tô, tô para fazer um, um mini tempo. documentário sobre isso, né falando. E agora, na tua... É aquele negócio, né, cara? Também tem outros negócios em ser uma produtora, né? É sempre paralelo, a gente tem que fazer muito isso. Que produtora galera vem aqui, ah, pô, tem, tem grana, não sei o quê. Não, a produtora é foda, é prestação de serviço, prestação de serviço, meu amigo. Tem mês que é bom, tem mês que não é bom. Não, eu vou te dar um exemplo que eu comentei hoje de manhã, tá? Vamos, vamos pro, pros casamentos. São quatro fins de semana por mês. Então você tem quatro, você, tem, você preenche você tem, os. Já você era, não você tem preenche, mais. Tá, mas você preenche os quatro, são. São, uh, são quatro trabalhos, fecha 100% da tua agenda. Beleza. Se você não fechou um, você comprometeu 25% da tua renda mensal já. E se você não fechou dois, você já ganhou só metade do que você esperaria ganhar no mês. É. E se um não te pagar, porque isso acontece às vezes também, você também. É. E aí você pega um mês ruim, que daqui a pouco você vende um casamento, você ganha 25% só do que você esperava ganhar no mês. É exatamente. Entende? Você tem uma limitação. É porque uh, você tem um, um, um ticket mais alto, só que em quantidade menor. Então, quando você não preenche, a falta que isso faz é muito grande. Não quer dizer que você não ganhe dinheiro, mas você não tem toda essa rotatividade de estar tá vendendo todo dia. E aí, quando você pega um mês que, por vezes, é ruim, por mais que a gente utilize as técnicas do, né, do, do, do Gabriel. Gabriel. <laughs> e é justo, até porque que eu ia falar, o, o que o Gabriel ensina é uma filosofia de vida de é. vendedor, né? E, e entender também que a gente está se vendendo o tempo inteiro. Exatamente. Até mesmo quando você diz que você não é um bom vendedor, você está vendendo a ideia de que você não é um bom vendedor. Exatamente. Você está vendendo, mesmo que você acha que você não está vendendo, você está vendendo. Está vendendo. <laughs> então, uh, quando você pega um mesmo win, uh, o, o rombo é muito grande. Uhum. Né? E, e aí, para você conseguir ter esse fôlego, recuperar, ou você tem que ter um caixa muito grande. Mas aí a, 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 nossa, a nossa vontade de ter equipamentos novos não permite. É, ou você tem que ter um uma, Negócio outros negócios. E já dizer qualquer livro que a gente lê, Pai Rico, Pai Pobre, né, ou qualquer outro, vai dizer a mesma coisa, que você não pode viver de uma fonte de renda só. Não é verdade? Exatamente. Então, uh, mesmo que hoje eu faça por amor, eu amo, eu amo fazer vídeo de casamento. Eu tenho um sonho de infância que sempre foi ter cinco negócios. Nossa, não. Não, não, não. não, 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 não. <laughs> cinco. Não era minha, bicho. Três é o, é o, to, é o, é o limite. E é. eu considero o, o Curitiba Podcast um negócio. Só o que faltava, se eu não considerar. Claro, né? Sim, eu considero. Não, porque tem gente que assiste deu... e vai achar. Não, é hobby, é brincadeira. Não, consigo, que isso é aqui um negócio. Caraca, velho. Você eu, deu, deu a sua dinheiro, vida aqui. É. Pô, oh, investir dinheiro, investir tempo, né? Uhum. Isso aqui é um negócio. Então, assim, três, você consegue tocar bem três. A não ser que você seja investidor, Ângelo, e tá tudo certo. Não, a, a ideia é justamente ah, essa. Tá. É a é partir do quarto entrar só como sócio investidor. Ah, então tá bom. Aí beleza. Para não, não, é. você cuidar não, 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 intelectualmente esquece. quatro, não, não rola. Não, o, o vídeo já tira muito, né? É. Porque, assim, se você for considerar... Uh, olha o Juliano trazendo para a parte técnica de novo. Mas se você for considerar alguns estudos aí, um deles é a pirâmide de Maslow, uhum. uh, a criatividade tá no topo. Então, você precisa estar tá com a vida praticamente toda alinhada para conseguir ser criativo. É, exatamente. Olha que bosta. É. Entendeu? E às vezes você tem prazo ainda para isso. É. Agora, <laughs> <Não, risos> é. seja criativo agora. Já. Isso, seja, seja criativo, criativo e valendo. me entregue essa merda em dois dias. Yeah. E toda a sua criatividade aí. Exatamente. E, e aí, então, eu acho que esse equilíbrio ele é o, o mais complexo, né? porque qualquer empresário precisa ser criativo. E você está investindo agora na imobiliária? Isso. Na verdade, uh, o, o Cris, ele é... É, Christian, é o nome dele, ele é meu compadre, então eu sou padrinho do filho dele, ele é padrinho do meu filho. E, e a gente se conhece há muito tempo. E como que foi que aconteceu isso? Quando eu conheci ele, ele ele estava começando no ramo imobiliário, fazendo curso de corretor e só que ele tinha engravidou a minha amiga, que ela era minha amiga muito cedo, <laughs> é, muito cedo. Ver. né? É. Tadinho, bom de mira. <laughs> e, e aí, cara, o que que, que aconteceu? Eu precisava de alguém que, que vendesse, ele sempre foi um bom uh, vendedor. E, e aí eu peguei e disse para ele: cara, faz o seguinte, trabalha meio turno para mim e o outro meio turno você começa a sua vida de corretor. E aí pode ser, daí eu tiro um carro para você e aí você faz. E aí, ele foi, cara. E, e graças a Deus, hoje eu olho para trás e vejo que, é claro que é mérito exclusivamente dele, né? Sim. Mas Sim. hoje eu olho e ele está com, tá com quatro imobiliárias já. Puxa, Maria. né Maria. Então, mas é não aqui, né? Em... em Porto Alegre. Porto Alegre, agora vai montar uma aqui com você, uma, uma filial, e com isso, isso aqui. E aí, quando a gente sempre disse, né? Ele, ele sempre quis que eu trabalhasse de corretor. Eu disse: não, Cris, eu quero ser gestor. Eu não quero ser corretor, eu quero ser gestor. Eu gosto de lidar com pessoas, eu gosto de, de motivar pessoas, eu gosto de transformar a vida das pessoas, esse é meu valor maior. E aí, quando eu vim para Curitiba, a primeira coisa que eu fiz para ele foi dar uma caminhada. Né? Eu moro em Santa Felicidade, foi dar uma caminhada olhando assim. Eu me lembro até hoje, estava olhando e eu liguei para ele. Eu disse: Cris, precisamos abrir uma imobiliária aqui, aqui é top. Aí ele disse: Ah, Ju, pois é, tem que ver e tal, não estou pronto. E se ele ele só ele não tinha aberto a primeira imobiliária ainda? Quando você falou isso para ele? Aham, uhum, ele ainda era, era só corretor. Né? Ele era gestor, mas não, não era de uma imobiliária própria. Aí eu lembro que ele falou: Pois é, Ju, estou na dúvida, quero abrir a minha própria imobiliária e tal. Aí eu disse para ele: Cris, seu carro, o que, que você não vende? Pois é, não sei o que. Ele disse: Cara, você sempre conquistou o carro, vende o carro e abre. E ele seguiu, abriu. Hoje tá com quatro. Acho quantas vezes eu já queimei carro para negócio? Isso, cara. Carro é a coisa mais é a coisa que menos você deve se pegar no mundo. É. é carro. E aí ele, e, né? Resumindo, eu disse para ele: vamos abrir uma aqui. E ele disse: ah, não tô pronto ainda, mas espera, não vamos deixar morrer. E a gente todo mês se falava assim, pelo menos uma vez por mês. Aí, depois de ter essas quatro e fazer algum, alguns, alguns cursos de gestão, algumas coisas, um dia ele simplesmente me ligou e, disse, e eu, por sinal, estava caminhando, e ele disse assim: Ju, tô pronto. Agora é a hora, vamos abrir. E aí a gente tá, uh, tá ajustando isso para abrir aqui. Legal. Né? Então vai ser, não sei exatamente quando ainda lembro. Deixa o universo... Deixa definir. o universo, já botou o objetivo. Mas nós vamos abrir. Ele conseguiu criar uma metodologia que, que funciona, é, dá certo. E, e aí, realmente, a gente vai trazer isso para cá. Sensacional. Lembrando que vendas é diferente em cada região. Mas eu vou te... Cons... Olha, Gabriel Braidotti... <laughs> Com certeza. <laughs> Treina a sua equipe comercial e tudo Serve mais, mais para mim. serve Toma teu último golinho. Bora. Então, eu tô gostando do papo. Será que tá, tá bom a galera que tá curtindo? Bebe mais aí. Bebe mais. Vou beber. Vou beber eu não tô soltar acompanhando. Também. Essa garrafa a gente juntos. Tá, Daniel. Eu quero, eu, eu, eu quero que você me pergunte alguma coisa assim mais que... que sei lá. Mais picante? Não, mas... Sei lá, que, que. Diferente, que a galera. Diferente. Me você fez, será que a galera tá gostando? O que, que alguém perguntaria nesse que momento? O que, que, que você perguntaria pra ele, Isolda? Nossa, Isolda não pode... Tá. <laughs> Puta merda. Puta merda é que, que, que saia justo. É, boquice, <laughs> é, oh, ele, é ele é buquiça, não vai? Ele é ah, muito bom. Minha mulher é morrer. Eu não sou Aluri Vídeos. Não, não. Faz o seguinte: fica na Luri e se tiver sobrando tempo, eu mando umas coisas para você. Não, isso não. Coitado, tadinho. É, tá eu imagino que se trabalha com vídeo, não tá sobrando tempo. <laughs> Nada. Entre <os> um episódio e <laughs> outro que ela tá dirigindo aqui, ela edita. Tá Nossa. puxado. O que, que eu posso te perguntar, Juliano? Cara. É, onde você quer chegar com a, com, a, com a tua empresa de casamentos, por exemplo? Publicidade a gente sabe, é, é mais ou menos o meu, mas a do, de casamentos, a, onde você quer chegar? Eu, eu quero ser referência, Daniel. Aqui referência. Em no Para... Brasil inteiro e, tal, e talvez até no mundo. Tá. É, agora você já tá ficando global, é, né, cara? En... <laughs> então a ideia é essa: ser referência. E a ponto de começar a virar tendência. Entendi. Criar coisas que sejam virar mais virar. Que a galera te copie. Isso, isso. Que eu acho que já acontece um pouco, né? Pois então, aí é que tá. Sabe que que eu, eu, eu nunca vislumbrava isso em entender. Porém, uh, essa viagem fez eu, eu entender que eu, que eu tinha pessoas que, que se inspiram em mim que eu nem imaginava, sabe? Em locais assim pessoas que, que, sinceramente, eu nunca imaginei que fizessem. Essas pessoas vieram, falaram para mim, uh, disseram que se inspiram e, e isso, para mim, foi sensacional. Né? Então, poder isso, mas como, como eu te falei, isso muito tá alinhado com o meu valor. Eu gosto de transformar a vida das pessoas para melhor, logicamente. Ah, Juliano, você consegue fazer isso com os vídeos? Consigo. Não, consegue. Paulo, lembra que a gente fez aquele trabalho com a, da Júlia, né, cara? Fez eu uhum. e você, meu, sem tempo, cronograma insano. Depois veio esse trabalho. Eu olhei o roteiro de gravação no dia. No dia. Não, a gente foi improvisando, porque assim, a gente chegou uhum. nas locações, uhum. eu e ele, só eu e ele, uma câmera e um gimbal. É, foi e isso. Só? Duas câmeras, uma das vezes eu segurava a e um gimbal. É um e, não, e, a, tipo, a, e a expectativa desse cliente era gigante. Eu tinha que fazer um filme fodido. O que, o que salvou foi muito da minha experiência como diretor de filme publicitário. Isso, sim. Eu tenho time, entendeu? Mas assim, era chegar na locação e gravar. Eu não tinha feito visita técnica anterior, nada. Eu a e gente, ele. A gente não tinha mais tempo hábil era pra assim, assim, se não der pra gravar hoje, não. Não grava mais. Não grava mais. E era assim, ó, a gente foi fazer uma gravação na, na quadra uh, onde ela treinava de quadra de vôlei. 15 minutos, entende? É isso. Que daqui a pouco vai vir outra turma. Você tem 15 minutos. E aí tava lá no roteiro uma sequência de cenas. Então tinha que ser. Aí na escola, mesma coisa, tinha tantos minutos. E a galera cobrando. Não, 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 não. Cara, isso foi. A gente tinha que desenvolver, decupar as cenas. Uhum. Não, a gente tinha 20 minutos pra entrar, decupar a cena e gravar. Tipo, uma sequência de cenas num ambiente. Numa sala de aula. Cara, isso foi um bagulho. E ficou, cara. Aquele trabalho ali eu tenho orgulho. E aí ele Aí <laughs> eu tenho orgulho. É, aí ele editou o trampo. Ele editou assim, tipo, um, um dia pro outro. Eu falei, ah, ele falou, Tô, tá pronto. Eu falei, tá uma bosta. Eu não aprendi de um dia pro outro, eu editei em duas horas. É, foi muito rápido. Foi muito rápido. Ra... É, tá... Ele falou, ah, não, tá aqui. Eu falei, tá uma bosta. Tá uma bosta. Porque ainda mais que era Limp Sync, né? Uhum. De uma música, era tipo um videoclipe. Eu falei, tá uma cagada. Ninguém edita esse trabalho tão rápido. Chegou, tava. Tá uma incrível. A gente só alterou porque teve duas frases que a gente errou o sync e depois a gente ajustou. É, na verdade, na verdade teve dois momentos em que a gravação foi, ela foi equivocada porque como era uma frase repetida, a menina estava cantando a frase da outra parte. É, e, uma... aí não, e aí como a tonalidade de voz muda nesse momento, não estava sincando bem. É, exatamente. Então teve foi essa... quase só isso. É, Mas foi, ficou lindo. Primeiro corte é o mais bonito. Primeira edição ficou mais bonita. Depois a gente teve que ajustar, mas continuou um belo trabalho de mostrar esse trabalho, né? Ficou muito legal. Ficou legal mesmo. Ficou legal. Aquele eu gostei de fazer. Foi o primeiro trabalho assim com mais roteiro, né? Eu, tenho, eu, eu tinha um sonho tá meio adormecido ainda, mas o, o Duda falou que vai me ajudar. Que eu quero fazer um curto. Ah, ele é amarradão para fazer esse, também, isso. também, Isoda. Essa galera gosta Nossa, de fazer eu cinema. Curto, eu quero muito. Até vocês fazerem cinema. <laughs> Até vocês fazerem. Eu quero muito que vocês façam. Quero que vocês peguem e façam um longa. Três meses se f... fodendo muito. Cara, você tá louco. Nunca mais. Se eu me chamar pra um site longa. Mas olha, eu, eu fiz três. Meu okay. irmão, não vou. Por nada, por decreto. Eu fiz curta-rodo. Porque eu, tra... eu, tra... eu, tra... eu fui só no produtor de cinema de São Paulo. Meu irmão, me dá arrepio só de pensar. Ah, mas é que você é da antiga. Não é da antiga, é, meu irmão. É uma pu... cara. A galera acha que é mó glamour, não é? é mó... Uma trabalheira. Não, não. Ninguém tá falando que é fácil. Eu disse que eu quero fazer e eu quero fazer um e só. Eu acordava. Eu acordava, <laughs> eu acordava. Eu acordava. Eu ia dormir meia-noite e acordava três horas da manhã durante três meses. Que sete de cinema? É, você tem que chegar no tem... set 5 horas da manhã. Mostra quanto de cabelo não você ca... tem agora. Ai, ó, acabou. <laughs> você entendeu? É, você não dorme por três meses. Você sabe que quando o primeiro longa que eu fiz, você sabe que isso é isso eu é interessante? Eu me por uma semana. Eu fiquei, entrei, acabou o longa. Eu entrei num quarto, eu saí depois de uma semana. Eu só saía para comer, meio dormindo, voltava e dormia por uma semana. Você, você sabe que isso é interessante? Você falar? Porque assim, mó galera acha que é barbada fazer vídeo. Ah, que é lindo, que é mó fofura, que é mó glamour, não sei o quê. É. Uhum. Meu irmão, é uma trabalheira, é uma função. A galera tinha que dar mais valor mesmo. Porque assim, cara, é puxado demais. E aí, sabe, os filmes que eu fiz foi muito bosta. E, vo e, e você sabe que eu, eu tava na Itália, daí eu tenho o costume de acordar e olhar. Estouramos é tempo. Vamos lá. Olhar o, o. Tá, já vamos finalizar então. Eu tenho eu tenho o costume de olhar aqueles reels daí tem vários meus que é, que cortes de podcast, fala ah, motivacional. Ah, é você está aquela... falando de making of de filme. Não, não. E, e aí, cara, um, um cara falou um negócio que assim, é, você o que que você espera geralmente quando você começa abrindo um negócio seu ou qualquer coisa que você faz da vida? Você espera reconhecimento dos pessoas mais próximas. Mas isso nunca acontece. Não, das próximas então. então assim você tem que fazer e esse processo é normal você tem você sai você é reconhecido lá fora ou lá longe e depois você volta e é reconhecido pelos próximos e é reconhecido pelos próximos e cara aconteceu comigo e, e realmente é isso aí mesmo então assim isso é uma dica para quem tá iniciando qualquer coisa. Esqueça os mais próximos eh, quando se trata de reconhecimento. Não, isso não. Na, e, e, que isso vai acontecer, mas depois que você for reconhecido lá fora. O, eu, o cinema eu, eu tinha esse sonho quando eu comecei essa carreira eu falei meu meu sonho agora é ser um diretor, vamos fazer uns longa dirigir filme que é o sonho de todo mundo que entra nessa carreira. Ah vou dirigir um filme bem legal não sei o quê cinema eu queria fazer cinema eu queria trabalhar com cinema por isso que eu fui trabalhar na produtora de cinema entendeu Cara, é, é muito louco, porque é uma quebra de expectativa absurda. É uma, pô, eu tinha um, eu era um diretor bacana, assim, tinha bastante habilidade. E, cara, eu não, eu não dirigi esses filmes, tá? Que eu fiz longa. Eu, eu fui como um diretor de produção, um platô, eu fui em sim, outros, sim. tá? Cara, é muito, muito, muito. bucha primeiro que a grana que a gente tem pra produzir filme aqui no Brasil é outra realidade, não é igual da gringa. Você entendeu? Lá na... Não sei se você sabe que o sindicato americano é assim, ó... Você não pode... Ah, você tá ali, tem uma van ali... Você não pode ir lá tirar a van... É o motorista, o sindicato tá lá, te multa... se é o produtor e você tem que manobrar... Não faz a cena e o motorista foi no banheiro... Vai ter que esperar o motorista... não pode... É, não, não, você não faz outra função... É cheio de regra... Aqui não, meu irmão... Aqui você faz tudo... Aqui você faz o que tiver que fazer... Aqui não tem tempo ruim não, meu amigo... é Aqui é... É puxado... Cara, e, a, e assim... É tão... Frenético, não é uma publicidade, é frenético dois, três dias. o Cinema é frenético três meses e é muito stress, é muito pau, é muita briga. O cara, é um ambiente é, gostoso ao mesmo tempo, mas Game of Thrones o tempo inteiro é o Game of Thrones que aí não é mais três, quatro pessoas no set ou numa publicidade de hoje em dia ao padrão dez, o... é 70 pessoas todo dia junto. Dividindo sofrimento. Cara, porque três meses você é, vira Big Brother, você conhece todo mundo. E aí começa a virar os conchás, começa as tretinhas, aí começa a virar Big Brother, começa a virar Game of Thrones. Cara, tá maluco, <laughs> meu irmão, que ambiente. É, você é lidar com bastante questão de ego, né? Eu acho. É, ego? Eu, nossa, uma vez eu quebrei um pau. Eu, nossa, eu quebrei um pau. Mas sa perdido. sabe sim, Daniel? Eu acho que é, isso. É, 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 não sei como é que estamos tempo aí. Mais um minutinho? Tá, isso, isso é interessante falar, jogo rápido, né? Pra quem, quem quer ou, ou, ou você quer viver disso. É... Cara, indiferente do quanto você estuda ou não, eu efetivamente nunca fiz nenhum curso embora eu estude muito cinema eu pegue os filmes que já falei para você o que eu faço você diz que é o maior saco fazer isso é. mas eu faço eu pego a lista de filmes a ah, categoria montagem eu vou olhar o filme e analiso ele o porquê que ele ganhou a montagem Sim. analiso a montagem isso é o pego é e aí eu pego isso e e o segredo dos meus vídeos hoje assim é quando eu vou gravar a primeira pergunta que eu me faço é isso que está acontecendo agora, como seria contado num filme? Quais ângulos mostrariam? Mostraria a pessoa de lado, a pessoa de costa, como que mostraria isso? Né? Então, essa é a pergunta que eu, que, eu, que eu geralmente me faço e que faz eu, eu consegui algumas imagens que a galera fica olhando, tipo assim, puta merda. Entendeu? Então não é só a Itália, não é só o... o, o, o eu acho que isso é o, é o ápice. Não, o, o bom, o bom cara, assim, se você sempre perguntar o que é uma pessoa boa de vídeo, cara, a pessoa de vídeo, de vídeo é que tem muita disposição e tem um olhar cauteloso, tem que ter um olhar muito bom. É, a grande frase... Lembra que eu te falei uma vez? É, é, Detalhista, né? Detalhista. É, não, eu falei para um cliente que a gente estava fazendo, um cliente seu até, que eu disse o importante no vídeo não tá no que você vai mostrar. Porque isso aí está à amostra, todo mundo está vendo. Mas sim naquilo que você vai esconder. É, exatamente. Né? É esse olhar. E, então, muitos dos ângulos que a gente utiliza é para esconder coisas é. que vão... De Tirar negrir, o contexto é, uma, do institucional negócio institucional numa empresa por exemplo tem que esconder um monte de coisa não que você está escondendo coisa ilícita, mas você está escondendo é né? fio jogado isso é, isso é computador todo... que nem ali a nossa área nossa medonha né fio para todo lado mas tem um mac ali viu? tem um mac mas tudo Meu. bem ah. até eu olhar o mac eu já vi toda essa cacetada de fio enrolado Daniel se rendeu ao Mac né ficou dois anos me falando que Mac não, não servia para nada não iPhone é. Sempre gostei mais de Mac, computador, iPhone. Só que agora eu me rendi pro iPhone, vou comprar um iPhone. É, demorou? Assim que eu tiver é. coragem de gastar 10 mil reais no telefone, e ter esse dinheiro. Tá, Dani, antes de terminar, você vai me fazer a última servida. E daí eu vou frente. finalizar ter... bebendo. Né? Então finaliza Sim. bebendo. É, isso não é pra tá bêbado, tá, pessoas? Não, que é é para comemorar. Comemorar. A gente tá aqui há um tempão. A gente, quando <laughs> a gente compra essa garrafa, eu fiquei. E essa é só minha primeira não, vinda no podcast. Só para avisar. Ah, mais tem que fazer vários. uma galera junto. Valeu, velhinho. Fiquei muito feliz de você estar tá aqui. Deixa eu fazer uma coisa que eu, eu passei o fim de semana fazendo capuco. Ah, que filha da mãe. Eu adoro fazer esse cabelo dele. Aproveita é quando tem aqui, aqui, porque aqui não já tá. Mais. Não. Eu, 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 cara, eu faço isso o tempo inteiro no cabelo dele, como eu não tenho, eu tenho que mexer no cabelo de eu Cara, vou, vou, vou fazer um, um merchan pessoal rapidão claro, aqui. Claro, você pode. É, é seu, né? é. A gente fala tudo isso onde, onde eu cheguei, mas eu quero agradecer muito a minha família. É, quando eu digo família, minha esposa e meu filho. Seu filho é o fã, que né? são, são, meu filho é maior fã. Meu filho é meu maior fã. É. É meu maior fã. fã. Uh, e ele fala isso abertamente. Ele diz: Pai, você é meu herói. Uh, você é o melhor empresário que eu já vi. Uhum. Ele tem sete anos e ele fala isso. E, e agradecer que, assim, uh, muito eles me ajudam e me aguentam pra eu estar aqui. Você sabe como é a edição, virado e tal. E eles me dão essa base. E, e eles estão na base e no topo para mim. Estão em todos os lugares. Isso é, é sensacional. Então, um beijinho, Pablo. Caio para Sabrine. Caio para Sabrine. Gente, toma o seu golão aí. Esse papo foi incrível, né? Ah, vamos ver se aguenta. Ah, esse é o garoto. Ah, só tomei assim porque é o último gol. É o último gol. Vai virar aqui debaixo da mesa. Gente, gostou? Compartilha, comenta, ativa... Se você veio aqui pela audiência do Juliano não conhecia o Curitiba Podcast, já aproveita e se inscreve, ativa as notificações, dá aquele joinha, porque ajuda muito. E com certeza, quando você for notificado de um novo episódio do Curitiba Podcast, vai ser um episódio que você vai curtir. Talvez você não curta um, mas vai curtir outro. Tem muito papo legal aqui. Isso aqui é para vários tipos de pessoas, conhecimentos e tudo mais, tá bom? Fechou? Fechou. Gente, fui!